O cirurgião bucomaxilofacial, ele é extremamente, tecnicamente falando, está muito preparado para poder viver esse novo momento. A gente que já faz cirurgias panfaciais, onde o paciente fratura todos os ossos da face, né? O PAF, né? Que é perfuração por armas de fogo, cirurgias ortognáticas, cirurgias das pálpebras, né? Blefaroplastia superior, blefaroplastia inferior, cantoplastia, cantopexia, cirurgia de sobrancelha, né? Conhecida como brow lift, ou cirurgia de castanhares. Também temos as cirurgias do nariz, as cirurgias ao redor dos lábios, lip lift, queiloplastia, cornet lift, as cirurgias do pescoço também muito procuradas hoje, que é a lipoaspiração mecânica de papada, com a aplicatura do platismo e a cervicoplastia, e também tem as cirurgias de orelha, né? Aquele paciente que tem aquelas orelhas de abano, é sim uma indicação de fazer as cirurgias estéticas da face.